pessoal, estamos começando mais um vídeo aqui no Resident Evil Database. Eu sou a Monique Alves e hoje eu vim tirar uma dúvida que muita gente tem e é assim, praticamente me perguntam isso toda semana. E tem muita gente que afirma uma coisa que não é verdade. E a gente vai falar sobre isso. Leon está infectado no Resident Evil 4? Por isso que ele dá aquelas acrobacias muito loucas, ele faz aquelas peripécias de pular laser, desviar de laser e pular de lugar alto e tudo mais? Mas antes de a gente começar, eu quero pedir para você já se inscrever aqui no canal, já deixar o seu like, compartilhar com aquele seu amigo que fica falando que o Leon tá infectado no Resident Evil 4, que ele tem vírus. A gente vai falar sobre isso aqui. E se você gosta do trabalho que eu faço, considere se tornar membro aqui do nosso canal a partir de R$2,99 por mês para ter acesso a várias recompensas, entre eles o nosso grupinho secreto do Telegram. Bom, muita gente tem essa dúvida. O Leon tá infectado no Resident Evil 4? Ele tem algum tipo de vírus no corpo dele? Sim, porque ele faz umas coisas muito absurdas no jogo, então não faz sentido ele ser um ser humano normal, não é mesmo? Tá, então vamos falar a verdade aqui. Realmente o Leon, ele não é uma pessoa normal, ele não é um ser humano normal. Porque o Leon, ele é um agente do governo americano extremamente bem treinado. Porque ele é um agente do governo americano. E a gente não pode esquecer que ele tem um plus de ter sobrevivido a tudo que aconteceu com ele lá em Raccoon City junto com a Claire. Então é aquilo, ele sabe sobreviver a armas biológicas, disso ele entende super bem. E ele é tão bem treinado, a reputação dele é tão alta lá dentro do governo americano, que no Resident Evil 4, ele tá indo atrás do paradeiro da Ashley porque ele foi designado para ser a pessoa responsável pela segurança do presidente americano e da família do presidente. E sim, gente, o Leon, ele faz tudo que ele faz no Resident Evil 4 sem ter nenhum tipo de vírus no corpo dele. Por talento, treino, habilidade e um pouco de sorte também, né? Vamos confessar aí que tem bastante armadura de enredo, né, gente? Mas isso é de toda a obra. Aliás, a única vez em que o Leon é infectado na franquia Resident Evil é justamente no Resident Evil 4, porque o Saddler, que é o líder dos Los Iluminados, contamina ele com o parasita Las Plagas, que é a plaga subordinada, ou seja, a plaga que é o tipo de plaga que é subordinado ao Saddler, que tem a plaga controle. Ele, o Bitores, o Salazar, esses têm a plaga controle. A plaga do Leon e da Ashley era a plaga subordinada. Mas como a gente vê no próprio final do jogo, ele tem essa plaga completamente removida e destruída do seu corpo. A gente vê que a Ashley opera ali aquela máquina de laser, destrói a plaga que estava no corpo do Leon e o Leon depois destrói a plaga que estava no corpo da Ashley. Então, de novo, Leon não tem nenhum tipo de vírus no corpo dele. A não ser que ele tivesse, sei lá, gripado no momento do Resident Evil 4. Tirando isso, ele não tem nenhum outro vírus no corpo dele. Acredito que ele não estivesse gripado, né, gente? Porque senão ele não teria feito tudo que ele fez, sei lá, estaria espirrando, com dor no corpo, com febre, né, enfim. Mas brincadeiras à parte, é justamente pelo fato dele ser extremamente bem treinado, habilidoso, que isso lhe confere uma reputação inabalável no governo americano, e ele é o top top dos agentes. E não, Resident Evil Gaiden não é canônico, eu sabia que você estava pensando sobre isso, mas não. Resident Evil Gaiden não é canônico e, se fosse, a gente não teria mais Leon. Porque no Resident Evil Gaiden, o Leon não é infectado, ele morre. Ele vai de arrasta pra cima, ele vai de base, vai de comes e bebes, entendeu? Ele morre, morre. Se vocês quiserem saber mais sobre o Leon no Resident Evil Gaiden, sobre o Gaiden ser canônico ou não, eu vou deixar um vídeo para vocês aqui nos cards e também na tela final para que vocês assistam e tirem essa dúvida a respeito do Gaiden. Mas o Gaiden não é para ser levado em consideração, é um jogo terceirizado, não tem nada a ver com a história oficial da série Resident Evil. Bom, me conta aqui nos comentários que eu quero saber o que vocês acharam desse vídeo. Você também tinha essa dúvida? Você também achava que o Leon estava infectado com alguma coisa, algum vírus, algum sei lá o quê?
Então, me conta aqui nos comentários que eu quero saber o que vocês acharam desse vídeo e também deixem aqui embaixo outras dúvidas que vocês têm, outras lendas urbanas aí que tem na comunidade de Resident Evil que muita gente acredita e que você fica naquela dúvida, mas será que é verdade isso? De repente a gente pode fazer algum vídeo aqui sobre isso no canal. Eu vou ficando por aqui, um beijo pra todo mundo, até o próximo vídeo e tchau!